Olha aqui, galera, você tem dois armários, dois e meio. Esse, mais esse. E mais a metade de outro, de forminhas. Aí você quer uma forminha específica que faz Kit Kat. Na verdade, aquela barrinha imitando o Kit Kat. E agora, como achar? Muito simples, tá vendo isso aqui? Só fui eu olhar ali, ó. E com essa letra horrorosa, tá escrito aqui naquela bolinha lá azul, tá Kit Kat. Beleza? Então foi muito fácil. Achei essa cola. Agora vai ser bem interessante se a gente abrir e não tiver as forminhas de Kit Kat aqui dentro. Aí quer dizer, a armação serviu, minha gente? Serviu, será? Vamos ver. Calma aí. Vou ter que parar porque não tem como abrir com a mão só. Peraí. Pronto, galera. Consegui. Consegui? Ih, não, peraí, calma aí. Calma. Calma, calma, calma. Aqui, ó. Só que, infelizmente, eu acho que eu só tenho uma e eu preciso de muito mais agora. Ai, meu Deus. Eu acho que eu vou ter uma mesmo. Acho que eu comprei só uma. Porque eu imaginei que ninguém fosse pedir, né? Mas, aqui. Vamos lá. Temos que fazer, se não me engano, 60 barrinhas dessa aqui. Vamos que vamos. Então, a minha ideia era começar logo derretendo 500 gramas de chocolate, porque eu não sei quanto chocolate vai ao todo. Mas decidi então começar com 250, só para não ficar aquecendo o chocolate, esfriando, aquecendo. Tudo bem que a cobertura não tem muita a ver, não tem muito problema. Outra coisa, tem uma marca, quem me segue há um tempo sabe que eu tenho uma marca que eu gosto muito. Tem várias marcas que eu gosto muito, Nobre, mas ultimamente tem uma marca só que eu uso. Não vou falar o nome aqui pra não dar problema no YouTube. Porém, o branco eu não uso da marca deles. Eu uso essa marca aqui que eu vou deixar lá no meu Instagram, no dia que eu postar a foto da torta. Eu vou deixar lá na descrição do vídeo, tá bom? Só pra fazer com que vocês vão lá me conhecer. Vão lá me conhecer, beleza? O que que eu vou fazer? Peguei chocolate, em cima do papel manteiga eu vou picar ele menorzinho só pra gente não aquecer muito o chocolate, beleza? Derretendo no micro-ondas de 30 a 30 segundos, na sua casa pode ser em banho-maria. Valeu? Já volto. Ah, tá. Chocolate que eu vou usar é chocolate amarelo em pó, próprio pra chocolate, beleza? Mas pode ser outro mesmo, que é aquele que eu costumo mostrar pra vocês aqui. É tipo uma pomadinha, entendeu? É porque quando eu fui comprar não tinha, então eu comprei esse aqui mesmo. Empolguei tanto que esqueci de mostrar o processo. Já fiz todas já. Mas vamos lá. Na verdade, eu me empolguei. Eu tive que acelerar, né? Porque tinha mais coisas para fazer e eu só tinha uma forminha. Eu derreti aqui um pouco do chocolate, né? Essa é a primeira vez que eu tô usando chocolate pra corante de chocolate em pó. Aí eu vou colocar aqui a quantidade. Você que vai vir na sua casa, o tom que você quer, clarinho, forte, enfim, tá bom? Claro que aquele que eu fiz pra ir no bolo, eu medi. Por que medi? Porque pra não ficar assim, ó, metade de um bolo forte, metade do bolo amarelo claro. Entendeu? Mas também aquele de pastinha não tem como você medir. Então, o jeito é você ir fazendo, fazer uma quantidade tipo meio quilo de chocolate logo, dependendo do tamanho do bolo. Ou, se você tiver que fazer outro processo, chame alguém pra ver se tá parecido. Porque quando a gente trabalha muito com isso, a gente acaba achando tudo igual, ou tá tudo diferente. Então, você chama uma segunda pessoa pra tá olhando o tom. Então, eu vou deixar esse tom aqui, porém, do meu bolo o tom é mais claro um pouquinho. Só vou parar aqui a câmera pra misturar um pouquinho pra vocês, tá bom? O meu eu derreti em duas vezes, 250 gramas. Coloquei uma colherzinha de café, medida de café do pó. E aí, na segunda vez, mais 250 gramas, eu também usei a mesma. 250 gramas usei a mesma quantidade de pó, mais uma colher de café. Ou seja, são todos do mesmo tom. Aqui a gente simplesmente pega. Ontem eu usei a medida de quê? Da colher, tá? Eu coloquei com colher porque eu só tenho uma forminha. Se eu tivesse várias forminhas, eu colocaria com um saquinho, tá bom? E assim, a cada vez que você levar pra geladeira, que você for fazer de novo, espera a vasilha de plástico, a forminha, voltar à temperatura ambiente. Porque senão, quando você coloca, ele marca diferente embaixo, não fica legal, tá? Como o Kit Kat tem essa marquinha original dele, então você tem que encher até em cima, beleza?
bater para tirar bolha. Claro que eu bato na palma da mão, só como eu tô com vocês aqui, eu vou ter que bater assim, tá bom? Tirar o excesso com uma espátula. Eu não vou tirar isso aqui agora. Você tem que bater, claro, mais delicado, né, gente? Bater. Pronto, aqui eu vou levar pra geladeira. É, no meu caso, eu levei no freezer ontem que eu tinha pressa, entendeu? Mas na sua casa, se você quiser na geladeira também, tanto faz. Só que na geladeira demora um pouquinho mais, beleza? Leve pra geladeira, coisa de 5 minutinhos, até menos. Eu vou mostrar pra vocês o ponto certo. É quando embaixo deixar de estar brilhoso e ficar opaco, beleza? Pronto, meus amores. Depois de um tempinho, você vai virar, apertar, soltou. E aqui tá nosso Kit Kat. Eu já fiz os outros. Daqui a pouco a gente vai montar a nossa torta, beleza? Então, meus amores, já tirei o nosso bolo daqui, passei uma fina camada de chantilly. Tem que ser bem fininha mesmo, só para servir como cola, para que quando a gente for amarrar, não vazar chantilly entre as camadas, tá bom? E aqui então tá as nossas plaquinhas, tá? A gente vai colocando. Só pegar uma lupa aqui, peraí. Pronto. Agora é só pegar a plaquinha. Ó, de preferência que ela fique igualzinha, olha, se tiver alguma rebarba. E aí a gente vai colocando na lateral do bolo todinha. Por isso que serve esse chantilly, serve pra isso. Pra gente poder colar e só depois de colocar a fitinha, tá bom? Eu gosto de colocar assim, ó. Bem juntinha. E mesmo aquelas barrinhas quando a gente compra do Kit Kat original, gente. Eu gosto de tirar. Eu tiro. Solto um do outro. Tem gente que coloca uma placa, fica meio quadrado. Não fica feio, não. Mas eu acho que assim fica um efeito mais bonitinho. Pronto. Simplesmente fazer isso na lateral do bolo todinho. E passar a fita. Beleza? Já volto. Então, meus amores, depois que eu amarrei nossa fita, tá? Eu percebi que pro que eu quero fazer. Tinha que ganhar um pouquinho mais de altura. Então, para ser o miolo, eu coloquei esse negocinho aqui para ser o miolo da nossa flor. Coloquei um pouquinho de chantilly aqui, não muito na lateral, para não vazar. E vou tentar fazer um carinho, inclusive aqui na lateral do nosso bolo, para quando a gente tirar, ficar o meio da flor, onde a gente vai colocar granulado depois. Então, eu só vou dar um jeitinho aqui para ganhar um pouquinho, 1 centímetro de altura que eu ganhei aqui, já tô no lucro. Vou fazer isso aqui. E já volto fazendo as pétalas. Amores, eu acabei fazendo, tá bom? Mas não tem problema não, é só, não tem mistério não, tá? Ó, é só fazer a folha pra cima, tá vendo? Ó, bota força na base pra ficar gordinha, depois você sobe. Força na base pra ficar gordinha, depois sobe. Força na base e sobe, tá bom? Só isso. Olha, minha gente, tirei a nossa forminha. O laço eu ainda vou consertar. Tirei a nossa forminha, tá vendo? E agora eu vou colocar o granulado aqui dentro e vou arrumar. Mas isso não tem como eu filmar pra vocês porque não precisa, né? E eu tô com a mão só porque é complicado. Vídeo simples, espero que vocês tenham gostado. Se a cada 20 pessoas o vídeo conseguir atingir uma pessoa, já fico feliz demais, tá bom? Beijo, beijo, tchau, tchau. Deixa seu like e se inscreva no canal.